Os fungos são organismos multicelulares que consistem em várias partes essenciais. Aqui estão as seis partes principais de um fungo. Ifas As ifas são os filamentos microscópicos que compõem o corpo principal de um fungo. Elas se ramificam e se estendem para absorver nutrientes do ambiente. Micélio O micélio é o conjunto de todas as ifas de um fungo. É a parte vegetativa do fungo que cresce e se espalha pelo substrato procurando por alimentos. Esporos. Os esporos são estruturas reprodutivas dos fungos. Eles são produzidos pelas hifas e são liberados no ambiente. Quando os esporos encontram condições adequadas, eles germinam e dão origem a novos fungos. Estipes. Os estipes são estruturas que suportam as partes reprodutivas dos fungos, como os chapéus de cogumelos. Eles são geralmente encontrados na parte aérea do fungo e podem variar em tamanho e forma. Chapéu, ou pilho, o chapéu é a parte superior visível de muitos tipos de fungos, como cogumelos. Ele abriga as estruturas de reprodução, como os esporos, e é frequentemente colorido e tem uma variedade de formas. Lamelas, ou lâminas, as lamelas são estruturas em forma de lâminas que estão localizadas sob o chapéu de muitos cogumelos. Elas abrigam os esporos e ajudam na sua dispersão. As lamelas podem variar em cor e forma, dependendo da espécie de fungo. As principais características dos fungos incluem eucariontes. Fungos são organismos eucariontes, o que significa que suas células possuem núcleos definidos e organelas. Heterotróficos. Fungos são heterotróficos, o que significa que obtêm seu alimento absorvendo nutrientes de outras fontes orgânicas, geralmente por meio de ifas. Parede celular de quitina. Os fungos têm uma parede celular rígida composta principalmente de quitina, um polissacarídeo que os diferencia de plantas e animais. Reprodução por esporulação. A reprodução dos fungos geralmente envolve a formação de esporos, que são liberados no ambiente para dar origem a novos fungos. Diversidade de formas. Fungos podem assumir diversas formas, incluindo leveduras, bolores e cogumelos com uma ampla gama de tamanhos e estruturas. Importância ecológica. Fungos desempenham papéis essenciais na decomposição de matéria orgânica, simbiose com outras espécies e na produção de alimentos e medicamentos. Algumas espécies são patogênicas; alguns fungos podem causar doenças em plantas, animais e seres humanos. Os zigomicetos são um grupo de fungos da divisão Zygomycota. Eles se reproduzem assexuadamente por meio de esporângios e sexualmente por zigosporos. São decompositores e podem ser patogênicos. Sua classificação está sujeita a revisões com base em pesquisa molecular. Os ascomicetos são um grupo de fungos pertencentes à divisão Ascomicota. Eles são caracterizados pela formação de estruturas de reprodução chamadas ascas, que contêm esporos sexuais chamados ascósporos. Os ascomicetos incluem uma ampla variedade de fungos, desde leveduras até bolores e cogumelos. Eles desempenham papéis essenciais na natureza, incluindo decomposição, simbiose e patogenicidade. A classificação dos ascomicetos pode ser complexa devido à diversidade do grupo. Os basidiomicetos são um grupo de fungos pertencentes à divisão Basidiomicota. Eles são caracterizados pela formação de estruturas de reprodução chamadas basídeos, que abrigam os esporos sexuais chamados basidiósporos. Os basidiomicetos incluem muitos cogumelos, como o agaricus, mas também outros fungos. Eles desempenham papéis importantes na natureza, incluindo a decomposição de matéria orgânica e simbiose com plantas. A classificação dos basidiomicetos é variada devido à diversidade do grupo e seu valor econômico e ecológico. Os deuteromicetos, também conhecidos como fungos imperfeitos, são um grupo de fungos que não se encaixam claramente em categorias de reprodução sexual bem definidas. Eles são caracterizados pela falta de uma fase sexual conhecida e, portanto, são classificados com base em suas características assexuais. Os deuteromicetos abrangem uma variedade de fungos, muitos dos quais são patógenos ou têm importância industrial. Sua classificação é complexa devido à ausência de um ciclo de vida sexual claro. Mutualismo em fungos se refere a associações simbióticas onde os fungos interagem mutualisticamente com outras espécies. Isso pode incluir relações micorrísicas com plantas, onde os fungos ajudam na absorção de nutrientes pelas plantas em troca de carboidratos. Além disso, alguns fungos mutualistas vivem em simbiose com insetos, como formigas, oferecendo abrigo e alimentos em troca de proteção. A reprodução em fungos pode ocorrer assexuadamente, através da formação de esporos assexuais ou sexualmente, envolvendo a fusão de células sexuais, como a formação de ascósporos em ascomicetos ou basidiósporos em basidiomicetos. Além disso, alguns fungos podem apresentar ciclos de vida complexos que envolvem alternância entre gerações sexuais e assexuais. Esses aspectos são fundamentais para entender a biologia e a ecologia dos fungos, uma vez que a reprodução e as interações simbióticas desempenham papéis essenciais em seu ciclo de vida e impacto no ambiente. Em breve, vídeo completo no canal. Deixe seu comentário e like! Obrigado. Inscreva-se e ative o sino de notificações.